Como tirar o aviso de manutenção do painel do 306, né? O aviso de manutenção é aquela chavinha ali, ó, que tem no canto esquerdo do odômetro, né? Quando ela vai decorrer na quilometragem, ela vai ficar acesa do lado do odômetro parcial ali para avisar que o carro tá no período de manutenção, né? Mas como é um carro antigo, a gente já não faz as manutenções na concessionária, geralmente. E como é que faz para pagar isso aí então? Tem no manual do 306, né? Mas vamos passar de uma maneira prática. Só frisando alguns pontos, então, a gente tem a posição 1 da chave, que é a posição de acessórios, né? Que fica somente a bateria ligada. E a posição 2, que é a ignição, né? É o antes da partida. Então, tanto faz com o painel desligado ou com a chave na posição 1, eu vou manter pressionado o botão que zera o odômetro, certo? Mantive pressionado. Eu viro a chave para a posição de ignição e começo uma contagem regressiva de 10 a 0. Mantenho pressionado. Quando essa contagem chegar no zero, né, o aviso é contabilizado já, ele volta pro normal. Tiro a mão, ele vai voltar pro normal. Dou partida. Caso, se eu estivesse com a luz do com aviso de manutenção no painel, ele já estaria desativado. A partir de agora ele vai ficar assim, certo? É outro lembrete. Como é que eu faço para mudar a quilometragem, né? No aviso de manutenção. Eu também mantenho pressionado o botão, viro a posição para ignição, vai começar a contagem regressiva. Eu paro antes. Aí ele vai me dar a quilometragem e quando eu pressionar o odômetro, eu consigo alterar. Valeu, pessoal.